Governo cancela recrutamento membro PNTL e Etineri Honrua, Ruano Loresintolo. Foi um encontro semanal com o presidente da República, José Ramos Horta, e o Palácio Presidencial dele, quinta semana. Primeiro-ministro, no ministro interior, Tauro Matanrua, que informa governo cancela recrutamento para membro PNTL FON e a Tinerinrua Ruanul Sintolo, também para membro PNTL NB ativo, da Daungne Hamutu Kriunghat, no cidadão que a necessidade a tu recruta tan membro FON. How cancela? Tamba será. Tamba desenvolvimento. Instituição ou todo, inclui PNTL, tem que estar o matamos para ir na economia. Não é? Se a Han 8 anos e está também uma barra, não é qualidade lá, a Han lá todo, e tem problema. Te vou tirar aí. Quando há o general, há o plano que está aí. FDTL só e tinha rua no Rio, mas não atinge 3 mil. Tinha rua no Rio desde 2001 até 2020. 22, se foi em Macá, 2.600. Pente, ele saiu para 4.000. Depois a carga aumenta. Ouça na carga aumenta. Ah, na carga aumenta. Ele não se rede, já. Porque a que se rede foi bonita, não sabe. Então, lá recruta. E recrutamento, pente, ele aumenta, força aumenta, mas tem que arreba ameaça no risco. Né? E tem lá, bele, hatama, mas depois, pahande. Isso é salário de torre de caserna. Lá vê-lhe. Tem que servir isso. Então, lá o dia em Bacira. Enquanto há o ministro interior, há o primeiro-ministro, PNTL, linha recrutamento lá. Chefe do governo Neha Teten, durante o mandato, aceitou prioridade de alterar a lei orgânica PNTL Nian, no rever regulamento disciplinar, no nem membro PNTL NB, mas atinge a idade de nulo tem que tomar reforma, no nem belfofale oportunidade para jovem sira a tu serviço. Antes, o vice-ministro interior Antônio Armindo informa, governo e o ministério interior plano atual o recrutamento para membro PNTL FON, Hamutu Atosito Ruanulo e Atinerinrua Ruanulo Recintolum. Adere a tu Simenis, bem-vinda Simenis, GMN.